depois de que se viralizará um vídeo em que Luiz Roberto Alves Zag, ex-futebolista de 51 anos, o mostrou as suas partes privadas e dedicou um mensagem a uma mulher que Luiz Paola Rojas, lacanda actora de 41 anos, decidiu separar-se. La amiga de Paola confiou à TV Notas que la cantora de notícias de ano encontra solução alguma Y que traz lá apareceu um o vídeo, há passado dias muito complicados. Por ela decidiu divorciar-se. Ela já tem problemas desde há vários meses devido a que ela não tinha reparos em mirar a outras mulheres, Y Paola de Ale conhecia muitas aventuras. Apesar de ela, lhe havia concedido oportunidades de reparar la relação, sem embargo com el mundo enterado de la infidelidade Zag, lhe foi difícil continuar juntos. Paola era agredida em redes sociais Y se envolveu em el rasmerreir de internet, primeiro por el tamano de las partes de Zag Y, depois por el eto de que el vídeo não era para ela, sino que era supostamente para Paulina Garcia, candactora deportiva de ESPN Y, o amor del ex-futebolista. Aunque Paola não se preste a essas condutas por seu perfil laboral, considera ser mais vítima de la situação por suposição de morrer dado que seu marido não ha sofrido o mesmo acoso apesar de que ela foi quem mandou o vídeo em um início. Paola já empezou com o processo de divórcio Y se empezaram a ser los trámites em Quintana Roo, lugar onde se casaram por la via civil precalificado crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx